Nosso canal está bombando e agradecemos a você que tem nos ajudado, compartilhando e se inscrevendo. Obrigado a todos que estão juntos a gente nesse canal. Então, pessoal, esse é o momento de agradecimento. O nosso canal que é 100% inglês, também quer agradecer a todos vocês que estão botando view, que estão se inscrevendo, que estão tocando sininho, até mesmo aqueles que não estão com tempo para tocar no sininho, se inscrever e compartilhar. Nós somos gratos por todos vocês, agradecendo em nome de Jesus. Fique com nós! Tchau, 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 tchau! Bom final de semana mais uma vez! Eu amo vocês e Jesus também! Alô, amigão, alô, amigona. Separamos alguns produtos das plataformas que estamos trabalhando para vocês e os links estão aí na descrição. É isso aí. Valeu, Brasil. Eu te amo, Brasil. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Aqui quem vos fala é o teu amigão. Nós estamos aí com essa rádio e contamos com a compreensão de todos vocês de se inscreverem e convidar os seus amigos para se inscreverem também, correto? Saiba que vocês são importantes, a nossa rádio ela é crítica. E Jesus ama todos vocês. Jesus ama todos vocês. Beijo no coração. Nós precisamos de 3 milhões de inscritos. Tchau, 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 tchau. Noite linda. Noite linda. Estrelada. Tchau, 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 tchau. Beijo. Eu amo vocês.